Dona Ana, a senhora vai colher a... Suco verde. Vai colher a... Não, mas não é para salada, então, também. Agora. Também? Junto, misturado. Então, olha só, parece que nós combinamos, né? Porque eu não queria perder. Começa com a azedinha. Já começamos com dente de leão. Agora azedinha. Ah, um dente de leão você pega, né? Eu pego um pouco, né? Porque ele é amargo e tem gente que tá aí e nunca tomou suco verde. Então tem que tomar mais, fazer mais... Senão mais vai ficar traumatizado fraco, e nunca mais vai querer, né? Fraco. Tem que fazer mais fraquinho. E agora? Peraí, vamos pensando aqui. Vamos ir por etapas. Por etapas. Você acaba pegando o que vai tendo, né, Ana? É, a serralha agora, né? Vem a serralha. Não, só que tem que pegar sempre até mais adulto, tem mais nutriente, né? É, você falou. É, eu gosto de pegar assim. Vocês já tomaram suco verde, meninas? Eu não. Vai segurar? Minha primeira vez. Primeira aqui. Vez. Que é isso? Blech. Isso aqui é... Olha, você não sabe o que, que é lá, ó. Aqui olha pra cá e fala. Brócolis. Brócolis, ela sabe. Mas gostoso. Folha de beterraba. Eu já ponho mais, que a turma já é mais acostumada, né? Então eu posso pôr até umas três que? Folhas. Folha de beterraba. Três folhas? É, Você isso. Vai fazer suco pro almoço? Vou fazer antes, né? Tem que tomar antes. Ah, tem que tomar antes. Pra absorver os nutrientes. Exatamente. Folha de cenoura. Põe um morango pra nós. Pera um pouquinho, Yasmin. Yasmin é mil por hora, hein? Não. Por hora. Eu acho que ela ganha do C, viu, Ana? Ganha mesmo. Elétrica. Agora vamos na couve e talo roxo. A flor couve flor? Não, couve. A couve, couve. A couve, couve. Couve, couve. A couve também, como o povo, né, é mais acostumado, então vou pôr duas folhas. Né? Aqui é pra bastante gente, pra nós. É, tem bem gente aí, bastante viu? Bastante gente. Então tem mais de 10 pessoas, acho. Eu vou pôr ter mais uma. É, eu acho que sim. Esse daqui é o quê? Peixinho. Peixinho. Hoje Morango. Ele tá... Você vai comer agora, Yasmin? Eu quero ver você comendo, então. Como? É bom? Gostoso? Você parece um coelhinho. Boa misturada, não tu não toma só. Só. O cheiro tá uma delícia. Ô, seu Zé Carlos, já tinha tomado isso já alguma vez? Primeira vez. Primeira vez? Uhum. Hoje tá tendo um monte de primeira vez, hein? É bom? Bom. Tem gosto do quê? De planta? É, alguma coisa de erva. É de erva, é. Banana verde. Gosto de banana verde? Verdade, eu gosto de banana verde. Você viu, Ana? Ele falou que tem gosto de banana verde, gosto suco de verde. Banana verde é um travo, seu Zé Carlos. Não tem aquela sica assim? E esse aí também tem? Tem. Mas hoje não tá muito forte. Pega um copo na mão, pelo menos. Ele não toma. Acho que vou pegar. Esse aqui é mais espuma. Gosto de é mais verde. Espuma, não tem nem quase. O tem vendo? Vem. Eu tinha que ter feito um outro coisa pra ele no cafezinho. Ah, então tem o café ali. É. É, só pra dizer como não foi. Esse negócio aí é bom, mas me deu um. É bom, mas não é pra você, né? Não, me deu uma dor de barriga, rapaz. Ficou muito forte. É bom, mas não é bom. Não, eu tinha que ver. Eu não sabia muito. Eu prefiro mais o cafezinho, sabe? Você vai de café frio, né? É, o cafezinho frio na garrafinha. Tá certo. Porque aquilo ali é bom, mas é forte. Muito forte. O organismo meu é meio fraco, sabe? Ah, é? É, que eu tomo aquilo ali, eu fico bêbado e a cachaça não fica. A cachaça, eu te falo assim, ela desce macia, sabe? Você toma isso aqui e fica bêbado? Esse eu fico bêbado. E a cachaça não? Não, a cachaça eu te falo. Mas quando você bebe? Que dia? Ah, de tarde, depois de serviço, né? Terminou o serviço. Aí sim, aí é a minha vez, né? Ai, ai. Coitado, meu quarto tá 2 litros. Cafezinho. Doce, né? Hã? Você toma café doce. É doce.
Esse aqui, eu falo pra você, esse aqui desce redondo. Esse desce redondo. O tchão já tá secando aqui, né? Ah, é verdade. Aí essa cerveja vai clareando. Então, depois disso aí, você tava me falando, né? Que você vai, com esse aspersor, você vai passar um pó xadrez com água, é isso? Isso. Para não mudar muito a cor, né? Não, para não mudar a cor, porque vai ficar tipo igual a terra mesmo, né? Igual a terra. Igual a terra. Tá certo. Aí você usa o marrom, né? Mistura um pouquinho de amarelo no meio. Tem marrom no pó xadrez? Tem. Tem? Marrom, tem preto, tem verde, vermelho. Branco. Branco é bonito. Né? Escuta, mas só semana que vem ou daqui uns 15 dias, né? Que você vai fazer. Que é a hora que rebocar tudo. É. Aí já faz ele, né? Tá certo. Beleza. Aí fica bonita a parede. Então tá bom. Vai pitar o seu. Ficou rústico o negócio. É. Tá rústico, mas vai ficar. Vai ficar mais bem acabado, né? É, porque aí vai precisar cobrir essas partes que tem o. Aparecendo ainda, né? O xadrez aí ele cobre, né? O xadrez depois cobre, né? Legal. Porque se for rebocar e encontrar ele, aí fica liso, né? A parede lisa. Não, não fica legal. Tá bom. Aí ninguém vai saber que foi feito de bobina, né? É verdade. Vamos colher verdura para o almoço? Isso, salada colorida. Vamos salada. Ver como ela vai conseguir de colorido. Bom, colorido eu já sei que tem a capuchinha, né? É. É a mais colorida. Tem uma mais colorida ainda. Mais colorida que a capuchinha? É. Ah, não sei não. Deixa eu passar na sua frente, Carlos. Obrigado. Carlos, o pé de alface é aquele lá. É o único que nós temos aquele lá, se você quiser pegar lá. Sobrou um pé de alface? Sobrou um pé de alface só. E a rúcula também é lá, não quiser pegar. Cadê o Carlos? Tá aqui atrás de mim. Tá. Ô Ana, por que dá isso aqui nessa planta, você sabe? Sabe que até hoje eu não sei esse mistério, o que acontece? Mas é em alguns lugares que dá? Em alguns lugares, eu acho que eu não sei, acho que é algum lugar que a raiz pega lá no fundo, não sei. Explicar isso, o que é. Talvez os agrônomos e os entendidos possam explicar para nós, esse amarelado aí. Eu acho que é algum... Vai lá e segue lá. Pode ser falta de nutriente. Pode ser, alguma falta de nutriente, ele tá buscando. Cenoura. Esse aqui, a cenourinha tá assim, porque eu, é bandeja, eu fiz a bandejinha E não desbastou, né? Isso, e aí ela ficou assim. Fica uma, cresce junto com a outra. Ficou abraçada uma com a outra. Aqui. Ela é bonita, mas para limpar é ruim, né? É. Quando a gente colhe assim, a terra fica cheirando a cenoura. A terra fica cheirando? Fica um cheiro quando a gente faz canteiro de cenoura. Tá? Ah, sei. Aqui não, aqui eu plantei, né? É maia pra mim fazer o suco verde. Eu usei maia. Ah, e usou mais a folha, né? É. Então não é assim, um canteiro exclusivo. Por isso que ela ficou assim meio. Entendi. Esquisitinha. Ô Ana, falar em esquisita, aquela gralha, aquele pássaro que nós pegamos, eu fui olhar na internet, chama-se gralha azul. Sim. E o Daniel tá falando que o cunhado dele. Tem um, não sei, ele trabalha com recuperação de pássaro que acidentado. Sim. Então ele disse que vai levar para lá. Ele já levou uma vez aqui que teve uma corujinha, ele levou lá e salvou. E salvou, exatamente. Que legal. Ele leva mais tarde. Eu tô falando isso porque as pessoas que vão assistir o vídeo, eles vão querer saber o destino que foi dado para aquele pássaro lá, né? Então fiquem tranquilos que vai bem encaminhado. Ah, não, vai ser... Vai salvar. Vai salvar a vida dele. Não, ela não estava muito ruim, não. Não, que... não, eu creio que bateu em algum vidro de carro. Algum, também acho. Força, também um fio. Um fio, gosto, é. Alguma coisa. Pode ser mesmo. É. Também tive a mesma sensação de que ela não estava tão mal assim, não. Não, não estava. É que a corujinha que ela veio, eu falei para o Daniel, eu falei, dá um jeito, porque a gente não sabe o que eles comem, né? Uhum. Aí comecei a pegar assim uma minhoquinha, dá para ele, mas salvou ela lá. Coruja, eu acho que come filhote de outros passarinhos, né, não? Sim. Beterraba. Agora vai a beterraba inteira? Vai, ah, vai. A folha a gente já tomou no suco, né? Agora nós vamos tomar. Vamos comer a raiz. A raiz, é. Parece que ali embaixo está mais bonito do que aqui. Aqui eu colhi ontem para minha entrega, entendeu? A minha entrega, e aí ele ficou. Você colheu as mais bonitonas, né? Ah, é, com certeza. Era mais bonita aí. Apesar que você sabe que às vezes eu fico muito sozinho, Ana. Eu gosto de comer as pequenininhas. Elas, viu? Elas. Parece que concentra o sabor, não concentra? Concentra o sabor. Ah, então eu reparei bem. Ela pega mais nutrientes da terra, né? Eu acho também.
as pequenininhas. Acho que deu. É que ele vai ser ralada e ela aumenta. Ela rende, né? Ô Yasmin, não pode pisar no canteiro não, tá? Então, agora as folhas. Eu, quer que eu leve você no alface, Carlos? Vamos lá. Eu vou apontar, ele tá na sua reta aí, ó. Dá esse nudo no canteiro. Tá vendo mais clarinho, uma folha mais clarinha? Atrás da cebolinha, não sei se é cebolinha ou alho poró. Olha lá, pega lá que é aquele ali. A caça ao alface. É esse aí. A florzinha amarela. Vou arrancar. Você já tinha colhido verdura na horta, Carlos? Nunca tinha colhido, hein? Ah, que legal. Muitas primeiras vezes hoje aqui. Vai pra lá. Agora, não, tá você bom? Vai cair. Vai. Desce pra lá e desce. Vai pro lá, Yasmin. E esse tá bom agora, dona Ana? Tá. Ah, eu ia falar isso, mas... você ia falar? Eu ia, mas falei assim, acho que eles não vão arriscar porque é meio amargo. Ah. Olha, né? Não, serraia. Ah, serralha. É, o certo é serralha, né? Os caipiras que falam não, serraia. Feijão com serraia. Feijão com serraia. Ô, oh, coisa boa. Você viu que pé bonito aqui? Tem pé. Nossa, tem uns pés maravilhosos. Como que eu vou fazer? Serraia é comida e é remédio. Exatamente. Sobrou porque teve gente que preferiu o café ao suco verde. Quer? Você tá me oferecendo? Quero. Nossa, tem muito ainda, hein? Dá pra umas três pessoas, gente. Bom demais. Você viu o que o Tiãozinho falou? Que ele tomou esse negócio aí e ele não passou bem. Ah, é? Soltou o intestino. Ah, mas acontece, viu? É, então, mas eu acho que é bom. Quando limpa, eu acho que é bom quando solta. É o poder do suco. Tá, pra mim tá limpando, né? Mas ele não entendeu assim, ele foi pro café dele. Café frio com açúcar, cada um, né? Meu Deus. Ah, pode fazer nessa aqui, cara. Cozinhar hoje. Posso botar as flores em algum lugar? Será? Você acha um lugar, né? Nossa, que eu sem meu chapéu, parece que estou sem mão. Que vento. Bonito dentro do chapéu. Eu até filmei. Pode pôr, aí, pode ser eu aqui. Seu chapéu. Ufa, que alívio. Ô Michel, então, quando eu cheguei aqui, eu entrevistei a dona Ana e a gente estava falando de que tem uma pessoa que está ajudando ela. Sim. Eu pensei que era uma pessoa da roça, mas eu estou surpreso porque é você, que é oriundo da cidade. Sim. Que é um músico, mas você é interessado em várias coisas. Sim, está vindo eu e a Carol. A Carol também está vindo? Sim, sim. Vocês dois. Até essa semana a gente trouxe até mais gente, uns amigos que se interessaram, a gente comentou, eles quiseram vir, conheceram, ajudaram a gente a colher o café, foi bem legal. Pois é, vocês já estão fazendo na prática uma coisa que muita gente faz, que é um turismo de experiências, né? Sim. E vocês já estão fazendo isso porque a Ana abre para isso, né? Sim. Como é que vocês acharam a Ana? A Ana, foi um contato da Carol, foi uma conhecida da Carol que comentou sobre a casinha. Eu não tinha a menor noção do que era. Você nunca soube de construção com terra antes? Eu já tinha visto, mas assim, não tinha dado aquele start ainda, aquele interesse, né? Aí a gente veio um dia, aí já... Vocês vieram para ajudar? A gente veio para fazer parte do mutirão. Aham. Uhum.
Aí já era, né? A hora que você começa a ver, você fala, nossa. Pegou gosto. Parece que abre, né? Abre muito a cabeça da gente. A gente não aprende essas coisas em outros lugares. No ensino formal, né? É. Isso aí é tudo a hora que você vê mesmo, você fala, nossa, isso aqui é possível. É uma possibilidade e é uma possibilidade muito, muito melhor do que o que a gente está acostumado, né? Aquele padrãozão, né? Aí desperta interesse, a gente... Mas inicialmente foi a Carol, né? Ela foi sua companheira. Foi a Carol, isso. Ela que quis, aí você veio atrás e gostou também. Sim, a Carol ela está mais envolvida. Ela está mais adiantada, vamos assim dizer. Sei. E eu tô vindo aí com ela. Ela, às vezes, ela começa a fazer os cursos, aí ela já... Tô salvando as aulas aqui para você ver. Aí depois eu vou lá, a hora que dá tempo, eu vou lá e vejo. Uhum. E assim vai. Ah, então, além desse gosto que você tomou de ver a casa crescendo, subindo, né? Na prática, você tá pegando na enxada. Você tá fazendo bolha na mão. Já tá com calo, eu né? Eu já tinha, já. Do que? Do instrumento? De outros trabalhos, outras coisas que eu já fiz. Mas é gostoso demais. Nossa, a gente vem aí... E eu acho que o mais interessante... Não seria o mais interessante, mas uma das coisas mais interessantes... É você aprender... É você ter a humildade de vir aqui e falar... Olha, eu não sei de nada disso. Me ensina. Eu tô aqui para aprender. Sabe? Você... Entender como que funciona a parte da permacultura na prática, né? Que é o que a Ana faz aqui. Então você ficar ali à disposição para aprender tudo o que está acontecendo, o que vai plantar com o quê, por que aquilo vai funcionar assim, eu acho muito interessante. Cara, eu fiquei emocionado agora com você falando isso. Muito lindo. Porque nós nos encontramos nessa curva, você vinha descendo, né? Sim. E você falou pra mim, não perguntei nada, você falou, isso aqui é a cura. E na hora que você falou isso, eu falei assim, que legal que ele tá vivenciando isso. Sim. Porque a natureza, estar junto à natureza, se permitir que a natureza nos ajude, é a cura. Sim, hoje eu vejo assim, né? A gente vai mudando os padrões na nossa cabeça, né? Ao decorrer da vida, eu acho que... Eu espero que isso seja até eu envelhecer. Contínuo, né? Eu não quero chegar nunca num ponto que eu fale assim... Nossa, agora estacionei. Eu já sei o suficiente. É. Mas o que eu vejo hoje, né? Aqui nessa horta, tem tudo que a gente precisa. De nutriente, enfim, tudo que você precisar para ter uma vida equilibrada, uma vida saudável, tá aqui. A diferença é que você precisa saber isso, você precisa entender o que está acontecendo ali. Você precisa entender sobre as ervas, sobre tudo que está plantado ali, né? E com a dona Ana eu vi essa oportunidade, até às vezes eles agradecem a gente, mas eu falo para ela, eu falo, olha, para mim é uma oportunidade gigantesca estar aqui. Não é assim, a gente está fazendo um favor para eles. Mas a gente está trocando. Isso que eu ia falar, é uma troca, cara. É uma coisa maravilhosa. E eles te agradecem por causa do quê? Ah, a gente está fazendo um material... Para a internet. Visual para eles, né? Uhum. Tanto de foto quanto de vídeo. Que também não é a sua área, mas você está metendo as caras. Sim, eu sempre gostei, viu? É. Sempre me interessei por foto e edição de vídeo. Já fiz algumas coisas anteriormente, né? E aí a gente vai pegando o gosto. Aí veja bem, você está num lugar agradável, você é muito bem-vindo aqui e aprendendo e ainda inserindo ali o que você gosta, fazer vídeo, fazer foto, aprendendo coisa nova lá na construção. Então, nossa... Não tem preço, né? Outro dia eu peguei, a gente estava conversando ali e tal, aí eu peguei e saí dar uma volta aqui, fui até ali embaixo, voltei. Eu pensei, nossa, isso aqui parece a casa da minha avó. Só que o engraçado é que eu não conhecia as minhas avós. Nenhuma das duas. Aí eu voltei e falei pra dona Ana. Falei, dona Ana, parece que eu tô na casa da minha avó. É engraçado isso. Que lindo. Esse sentimento. Sentimento, né? Mesmo nunca tendo tido, né? É muito gostoso. Ô, Miguel, é Michel, né? Michel.
Michel, você também falou que você tem vontade de deitar ali no chão. O que, que é isso? É intuitivo? Eu não sei. Eu não sei. Às vezes eu tô em casa e vem na minha cabeça essa imagem, né? Eu deitado nesse chão aqui. É até engraçado, eu não sei. Não sei, né? É até estranho falar isso. Mas parece que eu tenho a impressão que eu vou escutar alguma coisa no chão, sabe? Botando o rosto no chão, assim. Mas você já botou? Não. Não deu ainda. Não deu ainda. Porque a gente vem aqui, aí começa, faz isso. Faz isso, faz aquilo. Não sei o quê. Aí ainda não tive essa experiência. Essa oportunidade. Quando você tiver, você me conta. O que o chão vai te falar? Mas você sabe que a natureza conversa com a gente, né? Opa! Isso aí é um fato. Quando você está aberto para receber a orientação, vamos assim dizer, ou os bons ventos, né, que a natureza traz, nossa, a gente escuta. Legal. Oh. Ela deve estar falando com você ao pé agora. Aí, o jeito tá bem gostoso. Ô Michel, você falou que não sabia falar, mas ficou tão bonito, cara. É isso aí, cara. Jeito. Parabéns, viu? Você vai lavar os sapatos lá? Vai levar. Eu vou levar os sapatos lá e vou subir de volta. Beleza, eu vou filmar a turma. Obrigado, viu? Maravilha, muito que lindo. Isso? Que isso? Linda a sua caminhada. Valeu. A nossa. A nossa, é isso aí. Ô Ronaldo, depois dessa casa aqui você já pode virar empreiteiro, né? Não, mas a ideia do... Eu tava dando a ideia pra mãe, o Tião e a Helena de montar uma equipe? É, de montar uma equipe de execução de bioconstrução. Mas daí a sua mãe vai ter que sair daqui, ela vai ter que... É, a sua mãe... A ideia, pra ideia ela tem muita, né? Eles vão arrumar briga pra... Não, briga não, porque ela vai querer isso, mas na verdade. É, porque... O pior é que ela vai querer, né? Gente. É. Tem que arrumar é tempo. É. É, é isso mesmo. E você não larga a confecção pra vir aqui fazer essas coisas, não? Cara, eu tô estudando naturopatia e a intenção é trabalhar com cura. Aí eu pensei já na possibilidade de montar um consultório aqui. Ah, legal. De fazer e aí já ter a vivência, já tem a parte da argiloterapia, a parte das plantas, das ervas. É, legal. Da pessoa poder fazer a vivência, fazer limpeza hepática. Legal. E desenvolvendo essa parte de saúde junto. Pô, você também atira para todos os lados, hein? Não, mas é que vai aparecendo e vai aparecendo nessa recurso, área, né? Da cura. É. Eu já comecei a fazer nutrição. Mas eu não terminei. E foi sua primeira escolha? Eu comecei engenharia, depois nutrição. E aí eu descobri a naturopatia. Uhum. Aí é o que eu você ficou nela. Gosto. É, eu já tô vendo você daqui a pouco aqui. Tô mesmo. E minha esposa é bióloga, então ela também gosta bastante desse meio. Uhum. Ela não tá aqui porque o nenê tá com um mês. Uhum. Ah, nossa, parabéns. Nossa, eu nem fiquei sabendo. É. Parabéns. É homem ou mulher? Homem, Lorenzo. Lorenzo. Legal. Aí ela não tá aqui, mas ela gosta bastante também da área de preservação. Ela tava falando sobre dando ideia sobre se coletar água da chuva, chuva. Para irrigação, para fazer a parte de irrigar a horta. É porque aqui não tem muita abundância de não, água, né? Não, ela é... Tem água, mas não é abundante, não. É limitado. Não é igual lá para os meus lados da Mantiqueira, não. Não, é diferente. E o Tião tava dando a ideia também sobre criação de peixe em caixa d'água, que dá para criar com pouca água. Uhum. E a gente tá desenvolvendo. O Tião é uma mina de ideia. O Tião é... o que é interessante é que você... Fala de um projeto, ele adapta para fazer. Sim, ele acha viabiliza para as condições locais. A condição do local, o recurso que tem, uhum. A condição financeira também que tem. Por exemplo, o telhado ia com madeira tratada ia ficar caro. Faz, corta a madeira, roliça e trata, passa óleo nós mesmos. Vocês passaram óleo? Foi passado óleo do que mesmo, hein? Ah, eu comprei com o negócio. Não é de linhaça, não. Não, não. Mas aquele óleo de posto de gasolina, não, porque ele não. Não, não. Como que é o nome? Ué? Que óleo será que você usou? Não, não é óleo, eu comprei. Mas onde você comprou, né? Comprei aqui na Casa Rural? Material de construção mesmo. Ah, loja de material de construção. Não é linhaça, então? Não, não é. Não é um negócio de linhaça. Mas é só pra proteger do caroncho, né? Sei.
Logo nós estamos dando um tratamento nele, alguma coisa. Ô Ronaldo, você sabe o extrato pirulenhoso? Eu já ouvi falar. Fiz um vídeo com isso aí. Isso é bom para preservar a madeira também, é. Eu acho que dá até para vocês passar nesses lugares que fica mais exposto. Porque a mãe não quer verniz. Tá. A gente deu ideia do verniz, ela não tá querendo. Ah, mas eu tô com a sua mãe, viu? É, ela quer o mais natural possível. O verniz parece que não respira, fica uma camada em cima, assim, né? É. Eu sinto isso. Ah, você tá tapando os buracos, né, meu? A Helena gostou da função, né? Pulverizadora. Somos o caça-fantasma. Caça-secura. Tava fazendo tudo errado ali atrás, meu irmão. Você não tava fazendo? Como que é o certo? Explica aí, né? Tem que molhar muito. É, tem que molhar muito. Eu tava molhando muito pouquinho. Ah, não é assim não. Tem que enxergar. Tem que molhar mesmo. É, porque hoje o ar tá seco, né? Mas tá muito mole. Não, mas isso tá bastante outro tipo de parede verde. É. Olha que bonito, né? Olha só. Eu ia filmar isso aí mesmo. Sabe o que parece? O peixe. O peixe aberto, não parece? Ah, parece. Uma tilápia. Parece uma tilápia aberta, é verdade. Ô Ronaldo, você sabe o que o Biscuit tá fazendo? Tá dando consultoria online. Consultoria? É, porque ele não dá conta de fazer as obras. Uhum. Então ele vai olhando, a pessoa mostra. O primeiro que eu vi foi o Biscuit. É. Aí ele tava até fazendo um fogão a lenha. Ah, sei qual é. Aí eu sei que tava fazendo o... Aí depois eu comecei a ver do Orlando. E aí eu fui... Não parou mais. Não parei. Aí eu comecei a ver o negócio do Pindorama lá também. Tem muitos, né, na internet agora. Mas a base, o seu, quando você mostra, você mostra uma base da essência da pessoa. Você não mostra um negócio que veio do arquiteto, não. Você mostra o ensinamento que veio do vô, que veio da família, coisa ancestral. Porque teve um tempo que não existia esse arquiteto, cada um fazia sua casa. É, na roça era assim. Isso daí. A sua mãe deve ter visto isso, o tio deve ter visto. Na casa de barro. O cara sabia a madeira que cortava, que sabia, jeito que... o pai, ele sabia a madeira que fazia cabo de enxada. Uhum. Sempre soube, sempre teve essa sabedoria natural. E você aprendeu com ele? Com a madeira sobre que tu acaba de enxada? Madeira, não, eu era muito porque pequeno. Porque você não pega nem enxada mais também, porque se você pegasse, você ia se saber. Fosse, a única que eu sei que ele falava é a mamica de porca, que tinha que cortar alinhadinha e tal. Isso, ela é bem levinha. É, que é leve e resistente. Guatambu é bom. O que eu lembro bastante é fazer vaia de pescar de bambolim. Isso daí nós fazia bastante. Você chama bambolim? Bambolim, é. Que é aquele bambu fininho. Sim, a gente chama de bambuíra pro que nosso lado. Tratava no fogo, passava óleo e fazia vaia de pescar. Isso eu lembro bem. Mas dá pra fazer cabo de enxada com bambu também, sabia? Não. Dá. O bambu, o Cláudio que veio aqui, ele viajou muito. E ele viu muita técnica de bambu. Uhum. E ele veio aqui na vivência. E ele trabalhou com a gente aqui. E ele falou bastante coisa sobre o bambu e ele até... O bambu dá até pra comer, cara. Pra fazer a parte de móvel. Ah, é? Ele que deu umas ideias de móvel e sobre a parte do guarda-corpo da área, fazer com o bambu. O que é guarda-corpo? Explica pro leigo aqui. É a parte que vira do chão? A grade, a parte da grade que o pessoal faz de ferro, ele deu a ideia de fazer de bambu, a mãe adorou, então vai fazer. O Tião já achou um jeito de fazer a base também. Uhum. E ele vai vir pra gente tratar esse bambu. Legal. Que ele viu um jeito de que fura o bambu e coloca um minério dentro que come a parte do carboidrato do bambu dentro. Certo, tem isso mesmo. É. E aí vai ter resistência. É, fica no tempo. E aí fica bonita a casa. Com certeza. Tudo redondo daí. Madeira, terra e pedra. Madeira, terra, pedra. Você quer mais o quê, né? Pô, aqui tá virando um centro agregador de conhecimentos. De ideia e conhecimentos, tradicionais, exatamente. Misturado com os modernos, tecnologia de ponta. Muito legal. E é bom que todo mundo que vem agrega alguma sabedoria, alguma coisa, dá uma ideia. Legal. E veio bastante gente de fora, graças ao seu vídeo, veio, tipo, o Cláudio veio que viu o seu vídeo. Uhum. Veio o pessoal de São Paulo também, que o França veio também. Certo. Semana passada, pelo seu vídeo, veio então, bastante gente. Então, o que nós vamos dar como divulgação? O Instagram ou algum telefone? Eu sugiro o Instagram. O Instagram, pode que vir dá, pelo Instagram. Dá uma triada, dá, né? Senão seu telefone vai parar de tocar. É, pode ser.
Como que é? Ana Pé na Terra, é isso? É, Ana Pé na Terra. É isso mesmo, né? Isso. Tô com memória boa hoje. E aí pode pôr o link, eu mando pra você pôr o link no vídeo. Tá bom, beleza. A Ana Pé na Terra hoje tá de crocs, né, Ana? Hoje tá mão na terra. Mão na terra, não é o pé. Também. Deixa eu amontoar aqui. Olha lá. Aqui. Ratinho. Ah, é aqueles camundonguinhos. Pega o rato aí. Tadinho, olha. É, é que... Com certeza, né? Olha lá, olha lá, olha lá. Ele já foi embora. Que belezinha. Pode jogar. Tem alguém com fome aí? Alguém com fome? Eu. Bora lá. Tá pronto o almoço, gente. Nossa. Bora comer? Bora. Vamos. É um esquema, ó. Lá mal, pelo menos, né? Eu tava falando bem de você aqui, pra turma. É mesmo? É, tô fazendo seu cartaz aqui. Ó. A camisa rasgada, tanto que regalar, tá aí, ó. Mas não precisou, porque na hora que eu falei, todo mundo já falou, não, mas ele é isso, ele é aquilo. Aqui nós estamos na mesma sintonia. É, está, e tá mesmo, viu? E um precisa do outro, né? Um é para divulgar, o outro para fazer comida, o outro para fazer isso aqui. Outro para comer. Outro para comer, exatamente. Tem que ter. Outro um fiscal para estar junto mesmo, que tá certo perguntar. Então vamos fazer tudo isso a mesma aqui coisa. Eu vou falar para você, é só o começo. Ah, é só o começo. Oh, isso aqui é o primeiro passo. Acho que para muita gente aqui, né? Quase todo mundo. Não, até para mim isso aqui, por isso que eu tô aqui. Porque é uma experiência inusitada. Sim. Tá juntando o mais sofisticado com a tradição. Sim. É isso que é bonito aqui. O Ronaldo tá se divertindo. O Ronaldo que foi que fez a ponte, né, Ronaldo? É isso aí. Eu que vi lá os vídeos e... Falou, opa, mas tem... eu fiquei mandando mensagem até você até chegar o momento... Não, não é até precisar. Até chegar o momento certo. É, o momento é certo isso, era agora. E veio. Aqui a gente... É engraçado que a gente volta a ser criança, né? Sim, a terra tem essa magia. Você brinca com a coisa. A gente lembra a nossa essência. Isso aqui, o baiano fez um bobó pra nós? É um molho, né? É um molho. Eu e o Michel. É. Nós fizemos. Olha essa salada, gente. Agora que eu vi, que maravilha. Pode, pode servir. Ficou boa. Tá bem. Tá bem colorida, né? Tá bem colorida. Olha que prato mais lindo, gente. Eu vou fazer minha lasanha qualquer dia, aí eu quero ver. A lasanha não é difícil de fazer, né? Não é, mas... É, só que ela é bem... Mas tem o tempero e tem a mão da pessoa, né? Tem gente que não acerta fazer a lasanha. Ah, eu sou suspeita, vou falar da minha lasanha, não tem como, né? Tem gente que não... Tem a Carol ali pra falar, ó. Que não acerta fazer a lasanha. Michel, esse molho é sua autoria? É nosso. É, nós inventamos aí. Eu e dois, esqueci o nome dele, eu sou... Ah, é o Carlos. Três, né? E eu também, né? Ah, três. Sim. E a Dona Egídia? E a Dona Egídia deu palpite também. Ah, a Dona Egídia é do time do Chico Abelha, palpiteira. É, eu sou da palpiteira. Eu dei palpite também. Vai pegar a saladinha. Vou pegar, olha que coisa linda. Nossa, botaram até flor de pê aqui. Ah, tem flor de pê? Flor de pê, mãe, acho. Gente, que linda. Ah, vai com tudo. Isso o quê? Que lá é azeite. Azeite. É gostoso, hein? É bom. Dona Egídia já não tá com fome? Não, já tô fazendo meu prato. Ah, aqui. Tá fazendo o seu. Tô fazendo meu prato aqui já. Vamos ver, eu quero ver quem... Alguém comendo. Olha que coisa linda. Se quiser eu filmo depois vocês comendo, viu? Vai lá, senta lá. Filmo pra você no seu celular já. Isso que eu tô falando. Ah, sim. Entendeu? Vamos abrir espaço aqui. Essa casa é muito fotogênica. Demais. Não é? Com essas cores, ela é maravilhosa. Quer que eu faça seu prato? Não. Não. Vou deixar que eu sou muito chato. Ah, é? Não, quando os outros fazem, sempre sobra.
E aí, Michel, deu certo a parceria? Tá muito bom. Vou tirar a foto. Tá bom? Tá bom demais. Tá bom, fora? Ah, eu tô. Nossa senhora, eu já tô comendo com os olhos aqui. Aí, tchau. Ia fazer a cesta tranquila que eu vim encher o saco seu. Não, tá cegado. Fumar seu cigarrinho? É, cigarrinho de pai. Ô tchau, vou aproveitar que ó, você fala baixinho. Ah. E aí a turma não tá aqui, né? É. Fazer umas perguntinhas pra você. Ah. Esses sacos de terra, você encheu com algum, só com terra ou tinha mais alguma coisa? Só terra. Só tem, não botou nada de cimento? Não, cimento aqui foi só no alicerce embaixo, né? No baldrame. Ah, no baldrame. É. E usei um pouquinho só pra chumbar também, os batentes. Ah, os batentes. Né? Aí usei um pouquinho de cimento, mas pouca coisa. Tá, né? Certo. E quando você pegava essa terra pra colocar no saco, você tinha que botar um pouco d'água nela, não tinha? Isso, deixava ela úmida, né? Úmida. Só úmida. E como que você sabia o ponto que é essa terra? É que você pega ela na mão, que ela faz uma bolinha, sabe? Você aí faz aquele quibe. Isso. E fica firme. É, que aí ela fica firme, aí é a hora de ficar. É a hora. É. Tá aí, certo. Ensaca ela. Ensaca, soca, mas né? Depois tem que socar. É, tem que socar. Né? Aquela coisa, é. Tipo... É um soquete, né? Ah, um soquete de cima, é, né? É. Ah, mas daí tem que dar na lateral também, não isso, tem? Isso, lateral, aí você vai no prumo, né? Tá. Aí coloca o prumo, você bate, deu o prumo, uhum. Aí você estica uma linha. Tá e certo. Vai seguindo a linha, né? Tá certo. Agora, esse aqui da varanda também você fez, vamos dizer, um aterro, né? E, é. E o lugar que segura esse aterro é de super adobe também. É. Nem nesse aí não tem cimento? Não, só terra mesmo. Você já viu tomar chuva depois que você ficou pronto? Aqui tomou? Tomou. Chuva forte? É, choveu. E não dissolveu? Não, ela fica firme. Né? Aí vira um barranco, né? Pois é. A terra úmida, ela socada, vira um barranco. Ela vira um barranco, né? Tá. Então, é coisa da casa de taipa, né? Ah. Casa de taipa, vai fazendo os caixotes, ponhando capim. A taipa de socar, né? Você tá falando. É. Tá. Caramba. E eu fiquei bobo com isso, né? Porque eu vi uma obra que foi estava sendo feita e eles deixaram coberto de plástico por causa da chuva. O vento descobriu o plástico, derreteu a casa. Mal socado ou mal... Tá, mal socada, né? Ou mal umedecida a terra também, né? Porque se ela tiver... Você ensacar ela seca, a hora que vem a chuva ela vai... É, desfazer. Vai dissolver, lógico, é. E estando socada, não. Estando socada, ela vai virar aquele barranco duro, né? Sim. É que nem tem na natureza, é. Né? Tá certo. Ô, Tião, ali, aqui na área da frente, você fez com tijolão, né? Com tijolão antigo. Tijolão antigo, mas você socou o chão, botou uma areinha depois ou terra mesmo? Como foi? Não, ali eu sentei com barro mesmo. No barro, mas você socou o chão, que nem se fosse um contrapiso. É. Depois você botou o barro mole. É, o barro mole vem sentando, né, o tijolo, né? Tá certo. Que aí ele vai secando, quanto mais ele seca, vai vira barranco também, né? Tá certo. Aí o chão do quarto ali... É isso que eu ia te perguntar agora. Então o chão do quarto ali não fazia o chão batido. Mas e você tirou da sua cabeça, é isso? É. Esse chão batido? Não, aquele lá o Zinho fazia, né? O Zinho fazia? Você ia fazer, né? Vai juntar aquele monte de barro, capim, misturava aquele trem ali no meio ali, depois vinha, né? Porque na época tinha bastante argila no barro, né? Sei. A argila do brejo, né? Agora não tem mais, acabou. Né? Essa não tem mais. Mas que índio é esse que você fala? Onde você conviveu com esses índios? Lá em Macapá. Né? Ah, em Macapá. É. Tá certo. É a terra dos índios lá. Você lembra o nome da tribo deles, não? Não lembro, porque... Ah, tinha vários... Vários grupos, né? Tá. E tinha um lá, como é que é o nome da tribo lá? Curumim. Curumim. Mas aí, você conviveu com eles? Você morava com eles? Ou você morava perto? Não, não morava perto, né? Eu morava perto, né? É. E lá, sempre tava lá, né?
vendo eles caçar, né? Caçar com... Agora, uma coisa que até agora, rapaz, eu não decifrei o que eles faziam lá para pegar peixe. Pegava um punhado de capim, encurralava ali naquela coisa lá e jogava aquele capim na água lá, rapaz, os peixes boiavam tudo para cima. É um anestésico. É, só que, fala para você, os pequeninos não pegavam não. Os pequeninos devolvia. É, os pequeninos jogavam, né? Se pegasse um pequenininho, ficava brabo. Esse capim era um cipó ou era capim mesmo? Ah, era tipo uma vassoura, sabe? Ah, tinha uma vassoura? É, tá. Tipo uma vassoura. Fazia aquele então não era cipó, então, não, não né? Não era. Não. Que legal, cara. E como é que você foi parar em Macapá? O que você foi fazer lá? A gente vai trabalhando, né? Mas você chegou, você não foi direto pra lá, você foi trabalhando pro caminho, foi até chegar lá. Trabalha um pouco num lugar, né? Passa ali um tempinho, vai pra outro. Você não era casado ainda, não tinha filho? Não. Era solteiro? Ah, é solteiro, já viu, né? Tem um já entendi, não tem parada não, né? Casado, te falar pra você, é casado, tem que ficar mais em casa. Agora assentou, né? É, agora é com a minha esposa. Até agora não para, não. Até agora não para? Não para, não. Aí... Ô, Tião, mas eu sei que você mora num lugar que não tem energia elétrica. Eu sei, os motivos é porque a CEMIG não tá ligando, né? É. Mas também agora acabou sua água. É seu lá aquele lugar? É. Por isso que você não quer sair de lá, então? É. Porque senão você podia ir para outro lugar, né? Alugar um outro lugar, arrendar. Tinha, mas é outro negócio. Hoje, é, que a gente, se a gente for morar no que é dos outros, é ruim. É ruim, né? É ruim. Então não, a gente tem que morar no que é da gente. É, tá... Por mais ruim que seja, mas é da é gente. Seu. É, né? Tá certo. Vai morar no que é dos outros. Pagar aluguel, então, pelo amor de Deus. Não, não dá, não. Eu pago, mas você sabia que eu prefiro pagar aluguel? Ah. Porque eu também sou bicho sorto, assim. É. Então, a hora que dá na minha cabeça, eu não tenho dó de largar nada pra trás. É, você sabe por causa do quê? É porque a gente tendo as coisas, a gente fica pegado com aquilo ali. Isso aí, né? É. Então, a gente não tem nada, quando a gente não tem nada, a gente tem o mundo inteiro pra andar. Né? Pronto, né? É minha pois filosofia. É. A gente é mais rico do que o rico. Não é? Os ricos ficam ali, ó. Fica louco ali. Quer dinheiro, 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 quer dinheiro, quer ter tanto dinheiro. Mas daí fica ali, escravo do negócio. Fica escravo daquilo ali. É a gente que não tem nada, a gente tem o mundo inteiro. É. O dia que eu tava trabalhando lá em Campina, ali perto de Campina mesmo ali, eu tava trabalhando pro senhor lá, né? Ele tinha uma fachada assim de. Dava uns 6 alqueiros mais ou menos, né? E tinha mais 6 do lado e mais 6 do outro, né? Aí um dia lá ele falou pra mim, ô Tiãozinho, o que você acha de eu comprar aqueles 6 alqueiros do homem lá que o homem já, como diz o outro, tá forcado, né? Eu compro dele barato, aí quer dizer que eu tenho 6 alqueiros, e tem mais outros, mais 6 alqueiros, vai pra 12, né? É. Aí depois eu compro mais 6 do outro lá, olha, né? Eu fiquei olhando bem, rapaz, olhando bem, assim. Falei, caramba, pera aí. Falei, pô, sabe o que o senhor faz? Eu falei, não. Falei, pega esse dinheiro, o senhor vai comprar essa terra aí, ó. Vai viajar, rapaz. Vai conhecer um pouco o mundo. Vai curtir a vida. Né? Eu já tava com quase 80 anos, né? Eu falei, você sabe o que vai servir pro senhor? É só de briga e encrenca pra filho, na hora de dividir. Né? Falou tudo, Tião. Aí, falou sabe? Tudo. Só que eu errei o dia, rapaz. Né? Eu falei pra ele, numa quinta-feira, né? Quando foi na sexta, em vez de soltar um troquinho pra nós, né? Pra nós vir embora, né? Sumiu o homem. Eu falei, caramba. Ele não morreu não, né? Não. Não. Eu falei, caramba, pra onde que foi parar esse homem? A sorte nossa que tinha deixado na venda lá, uma venda lá, que é pra nós comprar as coisas, né? O homem só foi chegar depois de 15 dias. Chegou, sabe aquele jeitão dele? Eu falei, pai, e aí, o senhor sumiu, pra onde que o senhor foi? Eu, você não falou pra Maldinha eu pegar o dinheiro? Eu fui. Mas pelo menos tinha deixado uns troquinhos pra nós, né? Vocês estavam trabalhando pra ele? Tava trabalhando pra ele. Ah, que legal, cara. Muito joia. E o outro lá foi desse jeito também, sabe? Ele tava lá também, trabalhando lá. Ele falou, Tião, tá vendo que você veio aqui? É tudo meu. Olhei bem, né? Você é bom, você é bom, né? Eu falei pra ele, mas só tem só isso aí, só? Ele olhou bem. Falei, sou louco, Tião, é bastante terra, né? Eu falei, então, só pra você ver, ué. Não chega nem nos pés do que eu tenho. Ele olhou bem na minha cara, Tião, mas você tem fazenda? Fazenda não tem, eu tenho o mundo inteiro pra onde eu andar.
É isso aí. Ai. Muito legal essa filosofia, viu, cara? Muito bom. A pessoa tem e quer ter mais, né? É. Pra quê? Pra ter mais trabalho, pra ficar mais cuidando. Aí só sai, só dá briga. E depois dá, ainda dá de presente pros filhos uma confusão, né? É. E os filhos pegam. Ah, vem de graça. Tudo que vem de graça vai. Não dá graça. Valor, né? Não dá valor. Escuta, eu pensei que você tava fazendo umas anotações aí, mas isso aí é, é o papel do seu cigarro? É. Ai, meu Deus do céu. E você aprendeu a ler e escrever? Foi na escola? Eu tenho a quinta série, sabe? Quinta série. Né? Mas você lê, escreve, faz conta, tudo certinho. Faz. Faz. Você achou que fez falta pra você alguma coisa, você não continuar a estudar, não? Ah, pra mim, não achei, não. Não. Porque hoje em dia eu estudo, você vê, tem tanta gente estudado, que eu vou te falar pra você, é mais burro do que a gente que não... Como diz o outro, que não... A gente que não sabe nada, cara. É. Ué, foi... Eles não têm a prática, né? Não tem. É. Então veja bem pra você ver. Você pegar um engenheiro, por exemplo. Um engenheiro, ele faz, ele é estudado pra aquilo ali, né? Ele faz uma planta ali naquele caderninho dele ali. Né? Eu pensei que era esse caderninho, né? Sua... Não é. Suas contas. Não é. Aí, você... Como diz o outro? Mas que ele não sabe sentar um tijolo, ele não sabe. É. Né? Então, só se sabe, tiver que fazer a casa dele, ele não faz. Ele não faz. Ele paga pro outro paga fazer. Paga pro lá, outro fazer. Né? Se achar o outro pra fazer, né? É. Ah, é. Agora tem um engenheiro lá mesmo, eu tava fazendo um sobradinho lá, né? Aí deu 3 andares sobradinho, né? Aí chegou lá com aquele monte de planta, sabe? De ferragem. Explicando pra mim como é que fazia, sabe? Eu falei, não, foi você sabe, tchau? Sabe ler a planta? Eu falei, sei, é. Né? Então eu vou deixar aí. Falei, tá bom. Aí deixou a planta e foi embora. Aí quando passou no outro dia, foi lá de novo explicar pra mim. Né? Eu falei, rapaz, mas tá aí o negócio, já tá feito. Né? Aí ele pegou, foi lá, olhou. Ô, mas ficou bom mesmo. Aí, sabe? Esse dia ele não gostou não, sabe? Enfezou. Porque eu fiz uma viga, ela deu 7 metros livre. Né? A vigona lá. E você não seguiu o que estava escrito? Né? Não, essa eu segui, sabe? Você seguiu. Aí fiz a de 7 metros. Aí, bom, enchi ela. E em cima dessa viga tinha a parede, né? E a parede, depois daquela parede, outra laje em cima, né? É. Aí, quando foi numa abertura de 3 metros, né? Uma abertura de 3 metros daquele ali, né? Coisinha, né? Ele me pediu uma viga de 60 de altura. Ô louco. Eu ia bem, fiquei pensando, hein? Vai, eu não vou fazer não. Vai, não vou. Né? Fica amarrando esse monte de ferro aqui. Aí eu não quis fazer, sabe? Não quis fazer a viga. Ele falou assim, ó, tchau. Aí tava eu, tava o dono da casa e o filho do homem lá, sabe? Você não vai fazer essa viga? Eu falei, eu vou não. Mas não ia descarregar o peso de outras coisas em não cima? Não tinha nada. Não tinha, uma tesoura, não tinha nada? Nada, não tinha nem itão em cima, sabe? Uma paredinha desse tamanho, assim. Aí eu falei assim, ó, se você não fizer essa viga aí do jeito que eu tô pedindo, eu não vou ficar responsável pela obra. Eu falei, tá bom, você não vai não. Eu falei, então dá o papel lá que já carregava, sabe, um contrato. Eu falei, eu assino o contrato. Meti a caneta, sabe? Aí veio o dono da casa também, o velho já tá lá, assinou também, o filho dele assinou também. E ele tava com a placa dele lá, sabe? Eu fui lá, catei a placa dele e joguei lá no meio do mato. Aí passou no outro dia, ele chegou, sabe? Eu falei, tchau, mas e a placa minha tá onde? Fala, tá lá no meio do mato, lá. Mas você jogou fora? Falei, joguei. Você não é responsável, você né? Você não é mais responsável pela obra. Eu falei, agora, eu já assinei o contrato seu lá, que eu vou ficar responsável pela obra. Porque então com o engenheiro aqui sou eu, você não é mais nada. Rapaz, o homem ficou com raiva de mim. Com certeza, né? Mas ele continuou na obra? Continuou não. Porque ele era o mestre? Não, nem não, continuou? Não, ele saiu, né? Ah, ele saiu de vez, né? Saiu. Tá bom. É, mas você dizer que eu vou te falar com você. A gente andar assim é bom, rapaz. Eu também acho. Eu gosto. Descobre muita coisa, né? É. Nossa. Ué, todo lugar que você vai sempre tem um remédio, né? Todo lugar que você vai sempre tem um remédio. Eu falo, mas que remédio que tem, tio? Eu falo, rapaz, vai ter um remédio tão bom.
É que o povo não, como os outros não percebem, não conhecem. Entendeu? É, isso é assunto com o povo local, né? Pra saber isso. Aí tá fazendo vídeo aí? Não, o assunto, o remédio é tipo assim, ó. É, você vai num lugar diferente, ali você tem autoestima, você tem, como diz o outro, uma alegria. Ah, esse é uma felicidade, esse é que é o remédio. É esse que é o remédio, ah, bom. Então, conhece as pessoas, né? E por isso que eu gosto de andar, né? Isso aí. Mas você tá filmando, né? Claro que eu tô filmando. Essa parte que é boa. Ô, tchau, eu tô olhando a parede aqui. Você vai passar uma lixa antes de colocar a tinta, não? Como que é? É, a lixa é o capim, né? Você faz com capim a lixa? É. Ah, é? É. Que capim que é? Esse capim mesmo. Capim mesmo. O que é braquiara? É, braquiara. Faz uma coisinha nela. Você faz? Corre na parede. Ah, é? É. Ah, eu queria ver você fazendo isso. Será capaz que algum fica seco, dá tempo de fazer, né? Uhum. Ah, eu queria ver. Você... Agora? Uhum. Opa! Eu pensei que você ia esperar secar mais. Cara, eu pensei que você ia botar uma lixa de lixa mesmo. Uhum. Você pega um maço de braquiária. Pode ser outro capim também? Pode tem que ser duro só, né? É, tem que ser meio firme. Porque ele é meio firme, né? Uhum. Ah, essa eu gostei demais, rapaz. Caraca. Você viu, Ana, a lixa dele? É braquiária. Ah, é? Eu tô pensando que ele ia comprar no depósito uma lixa. É difícil depender das coisas de depósito, né? Olha só, gente. Quanto mais seco, melhor. E escuta, depois, agora, por cima, você vai jogar água com pachadrez. É. Tá. Pra tampar essas coisinhas aqui. Esse defeitinho, assim, sabe? Aí a tinta cobre ele. Uhum. Muito legal. É. Mas você achava que era lixo? Não? Achava. Ô, Tião, acho que você precisa dar aula pro povo, viu? É. Precisa. Eu acho que a ideia do Ronaldo é boa, vocês formarem a Helena, a Ana e você formar uma equipe pra sair fazendo obra aí. Também, então, você sabe o que é difícil? O que, que é difícil? É tipo, você não acha mais gente que trabalha. Mas você já achou duas aí, a Ana e a Helena. Então, mas... Mas precisa de mais? Ah, precisa, né? Uma casa dessa, você pegar, você tem que sair rápido. Mas né? Daí, é, entendi. Umas 5, 6 pessoas. Né? É, sacudido mesmo aqui tinha o C, né? É. Mas e pra você achar essas pessoas? Ah, meu amigo não acha. É. Os novos não quer trabalhar mais, é. Né? E os que têm sabedoria, né? Que já tá. Vai querer outro. Passar pra quem tá interessado, né? Tá interessado, mas e pra você achar isso mesmo? É. Né? Se achasse mesmo, era bom, né? Era bom. Era bom, você pegava a turma? É. Aí dava pra pegar a turminha, né? E sair fazendo obra, né? Ah, igual ontem mesmo, que dia que foi, Rosa? A minha ligou lá? Ah, a Rosa também faz parte. Eu esqueci da Rosa, né? É. Desculpa, Rosa, esqueci dela. E a minha ligou lá pra ir lá dar orçamento pra lá e mexer no socorro. Mas é? Você não tem equipe pra fazer? Então, isso aqui não tem, né? Mas e se você pegar gente que trabalha com construção civil, servente, e botar pra trabalhar pra você, não dá certo? Então, mas você acha esses... Pra achar? Servente já tá difícil? Não acha. Nem servente? Não acha. Obrigado pela aula, viu, tchau? Eu agradeço você estar aqui. Muito bom, não. Se você tá gostando, eu tô gostando muito também. Ah, você ficou de ir lá em casa lá pra comer aquele frango caipira, lembra? Eu fiquei então, cara. Eu tenho que ir lá. Eu não sei como que eu vou fazer isso ainda, porque até segunda-feira eu tenho filmagem aqui. É? É. Mas eu quero ir, sim. Ô, Ana, que ideia que foi de fazer o chão desse jeito? Você queria lembrar as casas de pau-pique de antigamente? É, exatamente. É isso mesmo, então, né? Então, eu falei, no começo já falei para o Bastião, falei, eu queria igual a fazer terra mesmo, né? Uhum. Aí a gente teve bastante ideias, mas daí ele teve a ideia de fazer de chão batido. Aqui vai vir a argila agora, né, em cima aqui, o reboco, que vai ser o bolo que está fazendo na parede. E vai ficar, parar aqui, vai ser só isso aqui. Muito legal. Então vai ser, acho que uns 10 centímetros de reboco em cima aqui e assim vai ficar. Não, 10 centímetros é muita coisa. Aqui, nossa. Ó, é até cobrir isso aqui, ó.
Eu acho que deve... Não, eu acho que um centímetro aí já cobre. Será? Ah, não, não é, é uns 2,5 mais ou menos. É isso aqui, né, que você está falando. É isso aqui, é verdade. Nossa, e é muito legal, né, isso aqui. Aí você, por exemplo, você vai sair da cama, você vai pisar na terra. Depois da terra, você vai ali, você pisa no né, ali que é o... Que é terra também, né? Que é terra também. Depois você vai no banheiro, toma um banho de ervas. Depois você vai trabalhar. Você quer coisa mais gostosa? Eu pensei que você ia falar toma um banho de terra, porque os bichos tomam banho de terra, não, né? Um banho de erva, né? Banho de erva. Uma banheira aquecida com fogão a lenha lá, com a serpentina que eu vejo que vão fazer. Você já tomou banho de erva? Não, eu nunca tomei. Nunca? Não, nem banheiro eu nunca usei. Ah, porque vai ter uma banheira aqui. Vai ter uma banheira. Nossa, eu tô esquecendo da banheira, é verdade. Não, antes disso, antes de tomar banho, tem que ir lá, acender o fogo primeiro, fazer um cafezinho lá, deixar lá quentinho no fogão e vir tomar o banho, depois ir tomar... Tá porque certo. Tem que esquentar a água primeiro, né? Tá certo. Nossa, vai ser tudo de bom. Vai ser muito bom aqui, depois Ana. Depois vai trabalhar, depois mãos... Depois que vai trabalhar, depois né? Vai trabalhar, exatamente. Isso aí. Isso tem que começar lá para 5 da manhã. Muito com certeza. Certo. É. Ana, eu já falei uma vez, vou falar de novo. Parabéns, essa casa está ficando maravilhosa, obrigada. Viu? Nossa, maravilhoso. Sonho realizando, né? É. Isso é muito bom. Isso aí parece mentira, mas é verdade, né? É tudo que você queria, né? É tudo que eu queria, exatamente. Legal. Eu não sei por onde começa da história. Pergunta do crowdfunding. O quê? O Ronaldo e Ana, né? Vocês me falaram de um crowdfunding, uma vaquinha que vocês vão fazer para terminar essa casa, porque parece que o seu dinheiro acabou. Acabou, exatamente. Que parte da casa que vocês estão querendo fazer mais? E agora é a parte do acabamento. Acabamento, bom, já tá no acabamento é, agora, né? É, o banheiro, né? Que, tá. O banheiro, a parte hidráulica, que não foi, não conseguiu fazer ainda. Uh-huh. E aí, fazer a cozinha também, uma cozinha de pau a pique, pra pôr o fogão a lenha. Tá certo. E aí, a ideia do fogão a lenha é colocar um boiler de água quente e um boiler e colocar, fazer o fogão aquecer a água. Uh-huh. Pra serpentina, que a turma conhece. Exatamente. Isso, para economizar água. Aí com essa ideia, veio a ideia de fazer uma banheira. Uhum. Para fazer um banho de imersão com erva, um banho terapêutico. E a mãe achou a ideia excelente. Uhum. Só que estava barrada por causa da energia elétrica. Que uma banheira não dá para se fazer. Gasta com... muito. Gasta muito. É. Aí com a ideia de aquecer a água com a lenha. E o Tião também deu a ideia de fazer aquecimento solar. Aí ficou viável. Uhum. E a gente vai buscar essa vaquinha na Quicante, esse crowdfunding, para aderir recurso para poder terminar. Escuta, já tem um valor aproximado, não? De quanto vocês querem? De 12 mil e alguma coisa o Tião fez a avaliação. Ah, mas então não é muito. Não é muito. E aí a gente está fazendo Fugiu da mente. Você vai projeto? Ter que... Não corta. Não, corta. Não tem problema. Como que é o nome da recompensa? Ah, é. Tá. Aí as recompensas, a gente vai trabalhar, tá pensando em colocar hospedagem, café. Já tá pronto, na verdade, o projeto tá sendo lançado. E vai ser café, que é o carro forte daqui, a hospedagem na casa, quem ajudar vai ter o privilégio de se hospedar, vivência de suco verde. Vai trabalhar nessa área. E a ideia também, junto com a última visita do Chico Abelha, ele abriu um pouco a mente da mãe, expandiu os horizontes dela, com a parte de locação da casa no Airbnb. Que aí, além de gerar uma renda para ela, ela viu a possibilidade de outra pessoa poder ter a mesma experiência que ela está tendo, que dessa realização, e ter essa visão, essa harmonia na natureza, ter esse contato com a horta. Legal, então a gente vai botar o link para a vaquinha. O link para a vaquinha da Quicante, né? Da Quicante. É. Vai estar na descrição do vídeo. Descrição do vídeo. Então tá bom. Beleza.
Nossa, maravilhoso. Pessoas vão poder estar aí na horta colhendo suco, colhendo para fazer o suco verde, né? Aprendendo a fazer, né? As punk também, eu trabalho bastante punk, né? Então é uma coisa maravilhosa, que não é uma coisa de um dia para outro também que o suco verde é agregado na pessoa. Tem que fazer umas duas vezes por semana e ter mais tempo de tipo uma semana, eu creio que já dê para aprender bem. Tá bom. Ô, dona Ana, está acontecendo naturalmente uma coisa aqui que eu acho que é a vocação desse lugar, que é atrair pessoas interessadas num aprendizado, né? Exatamente. De estar na roça, né? Uma troca, né? Essa troca, né? Exatamente. Então, mas isso vocês continuam abertos, né? Sim. O Ronaldo falou que sim, a gente vai deixar o Instagram, né? Para quem tiver interessado, vocês têm essa abertura, né? E também na parte do pop-up, que vai fazer a cozinha e tal, vai ter vivência, vai ter mutirão. Quem quiser também pode vir, que a gente está recebendo essa, para ter essa troca, para ter o aprendizado da pessoa, para ter o contato com a terra, pisar na terra, que hoje a gente conseguiu fazer de novo, que a mãe ficou feliz por fazer isso. Que legal. Agora, no pé. E o importante, isso não tem dinheiro envolvido, né? Não, não. A pessoa não. Vem, é uma troca mesmo. É, né? Na vivência. Mão de obra por aprendizado. É. Tá bom. Já tá acontecendo, um casal isso, já tá fazendo já, isso. Já tá acontecendo. Carol com o Michel. Carol com o Michel. Uma vez por semana, eu acho que a ideia é dessa que ele já teve, né? Uh-huh. Eu agora que eu tô entendendo isso, eu não entendo. Depois que acontece, agora, que eu só entende o que é, né? Tudo tem um começar, gente. Comece pra ver o que vira, né? Então a gente vai apaixonando cada vez mais, né? Gostando cada vez mais das ideias. Mas eles vêm com o aprendizado deles, né? É uma troca, na verdade, uh-huh. É um dar e receber. Esse começo que a senhora falou, que eu acho que a senhora não tem muito na cabeça como que é, mas é abrir o coração. Exatamente. Né? Para o outro, né? É. Para as coisas da vida. Que vem, né? É. Então, é essa casa mesmo que eu falei, né? Que é para fazer. É, como que fala, para alugar fim de semana. Já falaram para mim, mas Ana, sua casinha. Eu falei, gente, nem que eu viva 120 anos, o dia que eu morrer eu não vou levar. Então aí muita gente vai vir, né, sentir essa mesma, né, conexão que a gente sente, gostar da mesma coisa, né, poder aproveitar um pouquinho, né, dessa coisa que a gente está fazendo e ter a mesma conexão, né, é muito gostoso isso, né, compartilhar com as pessoas que têm a mesma ideia, que a gente gosta das mesmas coisas que a gente gosta, né? Lindo. É isso mesmo. Uma coisa com esse princípio só pode dar certo. Só pode dar certo, exatamente. É isso aí. É. Gente, obrigado. Obrigado por você ter me convidado, Ronaldo. Obrigado, isso, Ana. Prazer receber vocês. Venha sempre. E assim, não, porque essa iniciativa de vocês é muito. É tudo que eu acredito também. É compartilhar as coisas que a exatamente. Gente gosta. É isso, é muito simples. Se a gente conseguir fazer isso, acho que resolve 99% exatamente. Do problema do mundo, né? Mesmo. Não querer ter só pra gente. Exatamente, exatamente. É, né? Eu até falei assim, vou deixar minha casinha, mas eu vou estar aqui, né? Você vai estar dando prazer pra outro pra viver. Outro viver, não exatamente. É? Fazer um suco verde junto, ensinar, saber que essa pessoa tá. Porque, na verdade, o suco verde, ele age como uma esponja dentro da gente. Ele vai no sangue, né? Então é uma coisa maravilhosa. E é uma punk que você não tá nem cuidando dele, nasceu ali na natureza, né? É mais forte até, mais né? Mais forte. Veio sozinho. Exatamente, é bem isso aí. Então é muito bom. Gente, obrigado vocês e todo mundo que está envolvido nessa egrégora linda. Obrigado, gente. Tchau. Sucesso para nós. É isso.